Olá, amigos, sejam muito bem-vindos a mais uma Corte do Brasil. Responde minhas redes sociais. Aí estão na sua frente, você pode mandar crítica, pergunta. <laughs> pergunta, sugestão, material pra gente comentar aqui. Enfim, você que faz. A pauta desse programa. Diz aí, Pri. Não esqueça de dar seu joinha. É isso aí. Não esquece. É muito importante. Eu estou fazendo aqui uma campanha de angariar joinhas. Então, se você tem joinha sobrando aí, que você não quer mais, manda para mim, que eu aceito de coração. É importante. O YouTube usa essa métrica para divulgar esse material para mais e mais pessoas. Então, quanto mais joinha você puder me dar. Aliás, você pode dar um, né? Mas quanto mais joinhas eu puder receber. Melhor, tá bom? Então, não esquece: joinha, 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 joinha. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Ativa a sinetinha por aqui, algum lugar por aqui por baixo, para você receber as notificações. Tem vídeo todos os dias aqui, de segunda a sexta-feira. E também compartilha esse material, é muito importante, tá bom, gente? Deixa eu, sem maiores delongas, passar para a pergunta de hoje. Ela é bem interessante e a gente até já abordou alguma coisa nesse sentido. Uh, bom dia, Luiz Felipe Nobre. Me chamo Jonathan Sodré, moro no estado do Espírito Santo, Brasil. Estava vendo seu vídeo de, de posso ser policial no Canadá? Pois bem, gostaria de te agradecer pelo vídeo, pois assuntos assim são difíceis de serem abordados por youtubers. E tenho certeza que você esclareceu dúvidas de muitas pessoas. Tenho uma pequena dúvida que provavelmente você possa me esclarecer. Sou policial militar no meu estado. Sou policial aqui há 10 anos, já possuo formação acadêmica, graduado e pós-graduado em educação física, cinesiologia, que eu não sei o que é isso, diz aí no comentário. E biomecânica, no seu vídeo, quando você fala sobre pesquisa dos antecedentes da pessoa, a polícia canadense pode buscar informações minhas no Brasil? Ou essas informações serão buscadas exclusivamente no Canadá? Eu pergunto isso porque a minha ficha funcional no Brasil é perfeita. Tenho mais de 30 elogios operacionais de serviço e isso pode ser obtido na internet, no site da Polícia Militar do Espírito Santo. Outra dúvida: Como tenho que primeiro virar cidadão canadense até que possa não, até que idade posso aplicar para a Polícia do Canadá? Entrei na PM aqui com 27 anos e já estou com 36. Creio que em um processo de imigração demore de 3 a 4 anos, portanto, só poderia me inscrever para a polícia daí já com aproximadamente 40 anos. Poderia me inscrever com essa idade? Interessante, amigo Jonathan. A sua pergunta, vamos respondê-la por partes. Uh, primeiro você pergunta se a investigação dos antecedentes criminais ela será feita no Brasil pode até ser que sim mas quando você vira residente permanente e só uma correção você não tem necessariamente que ser cidadão canadense para entrar na polícia pelo menos a polícia aqui de Calgary lembrando que as polícias aqui elas são locais são uma força da cidade Cada cidade tem a sua polícia e elas têm as suas regras. De uma maneira geral, eu acredito que essa regra se aplica para todas as polícias do país. Mas, especificamente a Polícia de Calgary, você precisa apenas ser residente permanente. E o que, é que acontece? Quando você faz um processo para virar residente permanente, que a é boa notícia, você no final acha que dura de 3 a 4 anos, não está mais durando esse tempo todo. Em torno de um ano, aí você já tem. O seu, seu status na mão, o novo primeiro-ministro, Justin Trudeau, deu uma acelerada nesses processos, deu uma melhorada nessa fila que tinha gigantesca e, e isso é um ponto positivo para ele. Então, está durando aí em torno de um ano tá, para sair o processo de residente permanente. Porém, quando você faz o processo de residência permanente, um dos pontos são dois pontos muito importantes que precisa ser eh, notificado aqui o primeiro é o seu antecedente criminal é feito no seu país de origem ou em países na, não ou né? mas também em países que você morou por mais na minha época era mais de seis meses eu não sei se ainda é assim tá eu já virei residente permanente já há bastante tempo então essas regras mudam de tempos em tempos. Mas na minha época, até seis meses de moradia num país não precisava você apresentar os antecedentes. Aliás, você nem apresentava. Você informa e a imigração faz as consultas necessárias. Ah, no Brasil você apresentava. No meu me lembro que eu apresentei é, certidões negativas da justiça, da polícia federal e da polícia é, militar lá no Ceará e também do Maranhão, onde eu tinha morado por mais de seis meses. Foi isso. Nos últimos dez anos eles vêm um tempo, então naquele tempo você tem que comprovar os antecedentes criminais uh, de onde você morou por mais de seis meses. O outro comprovante que você tem que ter é o comprovante de saúde. Você não pode ser residente permanente no Canadá se você tiver problemas com, com Doenças sérias, doenças contagiosas, então não, não passa. Então, de cara, aí a gente já pode ter uma filtragem das pessoas que irão ser policiais no Canadá. Só que se você tiver um histórico pequeno de vida aqui no Canadá, você não tem como comprovar para a polícia daqui que você realmente é um bom candidato para ser policial. E aí, nesse caso, você pode indicar que você foi policial no Brasil e, e essa indicação, então, eles podem ou não ir atrás, entendeu? É muito mais trabalhoso para eles, eu acredito. Então, se eles tiverem outros candidatos que já têm, sei lá, 10 anos de vida no Canadá, 15 anos de vida no Canadá e que podem comprovar uh, que eles têm uma história boa de, de antecedentes criminais aqui no Canadá é lógico que eles vão preferir esse candidato em detrimento de outro que não tem muito histórico para contar aqui no Canadá lembre-se que uma das coisas que eles também levam em consideração é o credit check o que, que é isso credit check é, é um instrumento que vai mostrar como é que está a sua situação de crédito se você tem, tem Dívidas que você não pagou, se você teve problemas de crédito, isso também é levado em consideração na hora de contratar uma pessoa para ser policial. Eu tenho aqui, deixa eu ver se eu consigo. Agora sim, esse é o website da polícia aqui de Calgary, tá? Veja só, Calgary Police Service. Eu vou colocar inclusive esse link no programa de hoje. E aqui nós temos Requirements, que são os requerimentos para virar. Uh, Policial. Então, aqui tem aqui, ó. olha só, eles têm os valores de respeito, honestidade, integridade, uh, fairness, que é, uh, meu Deus do céu, é ser justo, né? justiça, compaixão e coragem. E aí, adicionalmente, eles têm os mínimos requir requirements. Tá, então, você tem que ter o grade 12, que é o equivalente ao. Nível médio do Brasil. Canadian citizen landed immigrant status or permanent resident status. Live in Canada or in United States for three years. Quer dizer que você tem que viver no Canadá por três anos para poder aplicar para ser policial. Exatamente porque eles vão fazer essa investigação do seu histórico. E pelo menos 18 anos de idade. Essa já responde a sua última pergunta. Você acha que com 40 anos você não pode mais aplicar. Então, pelos requerimentos deles, você tem uma idade mínima, mas não tem uma idade máxima. Então, nada poderia, não é, baseado no que eles mesmos dizem, é, impedir que você aplique. Agora, é lógico, se você for uma pessoa que, sei lá, você chega lá com 60 anos de idade para aplicar para ser policial, eles vão dizer, olha, infelizmente você não tem mais o vigor necessário. Até porque eles também fazem testes de, de aptidão física. Deixa eu ver se a gente encontra aqui. É, não tem aqui, não. Mas eles fazem sim. É... Tá aqui: physical demands. Então eles fazem sim. Ops, eu não estava mostrando para vocês. <laughs> physical demands. Eles fazem sim, eles levam em consideração a sua condição física. E aí você não poderia passar. Tá bom, gente? Espero que tenha respondido. Mande mais perguntas e a gente vai respondendo aqui na medida do possível, tá bom, gente? Muito obrigado, joinha, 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 se inscreve nessa bagaça, me ajuda, ativa a sinetinha, compartilha esse material nas suas redes sociais, manda pra frente e a gente agradece muito, tá bom? Beijo a todos e até o próximo Acorde da Brasil Responde! Tchau, gente! Se você gostou, não esqueça, a joinha!